Por aqui. Olha eu de novo, minha amiga. Bom dia. Qual é a raça dele, minha amiga? Qual? Da Pomerânia. Olha aí, galera. Vocês que estão procurando um Lulu da Pomerânia, você vai encontrar esse lindo pet aqui, ó. Já pensou no seu prédio, na sua casa, fazendo companhia a vocês, meu povo. Vê que coisa linda, meu povo. Lembrando que você só se encontra cachorro assim, ó. Lindo, feito esse. Bem cuidado, tratado. Tem quantos meses ele, minha amiga? 1 ano, 6 meses e 7 meses. Olha, 1 ano, 6 meses e 7 meses. Deixa o telefone aí, minha amiga, para também entrar em contato com a senhora, para a gente vender ele. 9-8482-7420. Olha, tá vendo, galera? Entra aí em contato com a senhora aí. Como é o nome da senhora? Francileide. Com dona Francileide, que vocês vão ter esse pet na sua casa, meu filho. Esse vai fazer companhia a vocês, ó. Já pensou? Você tá no seu sofá e esses lindos pets, vocês dando carinho, ele passando um bocado de amor a vocês. Após vocês vão ter esse pet se vocês entrarem em contato com o dono Lucineide para vocês negociar esse lindo pet. Tá vendo? Esse marrom aqui é muito lindo, meu filho. Esse aqui marronzinho aqui é muito lindo. Os dois são lindos. Vamos adiantar um pouquinho para vocês verem mais perto. Aqui vocês, mais cachorro ainda para mostrar para vocês. E vocês vão ver as diversas quantidades de raça de cachorro diferente. Tá por quanto ele, meu irmão? Qual é a raça dele? Qual é a raça dele, meu irmão? Olha, galera, o chips. Tá com R$1.000. Ó. E a miniatura tá por quanto? 600, né? Tá vendo, galera? Todo vacinado. Você que tá procurando um chips aí, ó, pra fazer companhia a você na sua casa, no seu prédio. Olha, por R$1.000 você leva esse lindo chips aí, pra sua conta, fazer companhia a você. Quer deixar o telefone, galera? Quer deixar o telefone pra turma entrar em contato contigo? Helena, dá o número do telefone. 8675. 8675, galera. 5152, fala com quem? Leila. Fala com dona Leila. Tá vendo, galera? Olha, Oleiro Edson, você vai ter esse lindo pet aí na sua casa. Seu cachorrinho de estimação, um chip pra fazer companhia a vocês. Tá vendo? E é isso, não? Tem quantos meses dele mesmo? Vai fazer 4 meses a miniatura e o chip está com... 3 meses. Olha, 3 meses, Chico. Fazer 3 meses. Ah. Tá vendo? A miniatura tá fazendo 4 meses. Papai, é uma mão, então, é só vocês entrarem em contato aí com ela, que ela vai acertar o preço com vocês, galera. Tá vendo? Vamos dar um giro pra vocês verem mais passado. Eu tenho dois cachorros. Obrigado, dona Leila. Dá um pra mais um giro pra vocês verem. E aqui eu tenho bastante, ó. Tá vendo? É, qual é a raça dele mesmo? Pitbull América Terrier. Olha, galera, o Pitbull América Terrier. Tá por quanto ele, Mago? Eu tô vendendo na firma por 400 e os machos por 350. Os três aí é macho e ela quer fêmea. Olha, mais negociável. Pronto, tá vendo? Quer deixar o telefone pra tu me entrar em contato contigo, mano? Pode ser. Esse vídeo vai sair no canal Coisa de Recife. Novo? No YouTube. 8342-0812. Galera. Fala com quem? Paula ou Alexandre? Olha, galera, você fala com Paula ou Alexandre. Tá com quantos meses ele, Alexandre? Como? Quantos meses ele? Tá com 45 dias. Olha, completou quinta-feira agora. Tá vendo? É quantos machos e quantas fêmeas tem aqui? São 3 machos aí, são os 3 pretos e a fêmea é essa aqui. Uhum. Olha a fêmea aqui, ó, galera. E é assim, ó, galera, ele pega pra vocês verem que aqui é raça pura, tá vendo? Quer falar mais alguns pontos, detalhes do teu cachorro para tu mais aqui escutar? Isso é qual, moço? É do meu amigo. América Pitbull Terrier. Tá vendo, galera? É um Pitbull América Terrier. Tá vendo a marrom, a fêmea? Os 3 pretos é macho, galera. E essa aqui é a fêmea. Vou dar mais um giro aqui pra vocês verem assim. É, canal Coisa de Recife. Eu faço o vídeo lá na feira, da Feira da Madalena de Passarinho. Faço o vídeo lá na Feira do Cordeiro. Eu vim de lá agora. E faço o vídeo aqui de já duas semanas com essa que eu tô vindo aqui fazer vídeo.
Tá vendo, galera? E é isso aqui, ó. Ah, sei minha como é bonita, né? Esse sim, minha linda. Vocês me ajudam e eu ajudo vocês, meu irmão. E é isso aí, ó, galera. O detalhe todo detalhadinho pra vocês verem o cachorro. E vocês entram aí pra vocês verem esse lindo cachorrinho. Pra vocês comprar, pra fazer companhia a vocês. Às vezes vocês estão procurando um pet pra fazer companhia a vocês. Olha a raça de Dindim. E aqui vocês encontram esse lindo pet. Com esse preço. Qual é o preço mesmo, Marco, que eu esqueci? 400 a fêmea e 350 em macho, mas é negociável. Tá vendo, galera? É preço negociável. Vocês entrando em contato com ele, dizendo que veio pelo canal, aí você já negocia aí com, na base de um pouco de desconto. Obrigado, meu irmão. E boa venda aí, galera. Tá vendo, galera? Vou levar vocês ali pra vocês verem mais cachorros. É no YouTube. Canal Coisa de Recife. E aqui vocês vão ver aqui, ó. Tem mais cachorrinho aqui, ó. Quer botar aqui no canal, galera, para anunciar ele no canal? Qual é a racinha dele, galera? Labrador Retriever. Olha aí, ó, galera. Um labrador Retriever. 44 dias. Tá por quanto ele, galera? R$800. Tá vendo? É um macho, dois machos? É um casal. Tá vendo, galera? Tem mais ainda. Se é a pessoa que vão assistir esse vídeo, como é que faz para entrar em contato? Aqui na feira mesmo. Quer deixar o telefone? O zap. Deixa o zap aí para tu entrar em contato, para tu vender ele rápido, galera. 819-8660-7387. Fala com o Eduardo. Pronto. Vocês entrando em contato com o Eduardo aí, ó, galera. Vocês vão ter esse lindo, lindo pet aqui para fazer companhia a vocês. Tá vendo? Deixa eu tirar uma foto tua para botar na capa do nosso vídeo, galera. Ah, então só o cachorro. Tá vendo, galera? Tá vendo, galera? É isso aí, ó. Pronto, obrigado aí, mano. 44 dias, galera. Tá vendo? É dois machos, é um casal, né? Tem dois machos e duas fêmeas. Tá vendo, galera? Tem dois machos e duas fêmeas. Diz o preço de novo, galera, para tu. R$800. R$800, aceita, galera. Aceita cartão, divide. Aceita cartão, vocês dividem. Vocês que a maioria que vão assistir esse vídeo tem Pix, já facilita muito mais, né, galera? Também. Né, meu irmão? Pronto, é isso aí, ó, galera. E o outro tá ali, ó. Vou mostrar só a esposa não, viu? Vou mostrar só o cachorro. A senhora só rir. Não deve só rir a mão só um pouquinho, galera? Só olho pra aqui. Só pra não sair ela. Olha que tem. Olha que cara. Abaixa ele mais só um pouquinho, minha amiga. Abaixa ele só mais um pouquinho pra as pessoas verem aqui, ó. Tá vendo, galera? Olha aí. Seu pet vai ser isso. Isso aí vai fazer companhia a vocês na casa de vocês, ó. Tá vendo? Olha aqui, é isso aí. Vamos já mostrar mais. Obrigado, galera. Valeu, obrigado, e a turma vai entrar em contato com vocês. Valeu, hein? Obrigado. Vamos dar mais um giro aqui. Olha eu de novo, minha amiga. Bom dia. Qual é a raça dele, minha amiga? Qual? Lulu da Pomerânia. Olha aí, galera. Vocês que estão procurando um Lulu da Pomerânia. Você vai encontrar esse lindo pet aqui, ó. Já pensou no seu prédio, na sua casa, fazendo companhia a vocês, meu povo. Vê que coisa linda, meu povo. Lembrando que você só se encontra cachorro assim, ó. Lindo, feito esse, bem cuidado, tratado. Tem quantos meses ele, minha amiga? 1 ano, 6 meses e 7 meses. Olha, 1 ano, 6 meses e 7 meses. Deixa o telefone aí, minha amiga, para tu entrar em contato com a senhora, para a gente vender ele. 9-8482-7420. Olha, tá vendo, galera? Entra em contato com a senhora aí. Como é o nome da senhora? Francileide. Com dona Francileide, que vocês vão ter esse pet na sua casa, meu filho. Esse vai fazer companhia a vocês, ó. Já pensou? Você tá no seu sofá e esses lindos pets, vocês dando carinho, ele passando um bocado de amor a vocês. Após vocês vão ter esse pet se vocês entrarem em contato com o dono Cineide para vocês negociar esse lindo pet. Tá vendo? Esse marrom aqui é muito lindo, meu filho. Esse aqui marronzinho aqui é muito lindo. Os dois são lindos. Vamos adiantar um pouquinho para vocês verem mais técnico. Aqui vocês, mais cachorro ainda para mostrar para vocês. E vocês vão ver as diversas quantidades de raça de cachorro diferente. Vamos dar mais um giro aqui. Qual é o seu pet, minha amiga? É pande e Yorkshire. É um pande? Um pande. Um pande. E um outro é um? Yorkshire. Olha, galera, um pande e um Yorkshire. Tá por quanto, minha amiga, ele? Pra mil, amiga.
qual de mim? Todos três. Ah, cada um, a unidade, é, né? Cada um. Olha, galera, cada um disso aqui, ó, vocês vão ter com R$1.000, tá vendo? Agora vou baixar mais um pouquinho, porque ele é tão pequenininho. Tá vendo, galera? Hã? Aceita a Pix, galera, aí a Pix, aceita cartão. Deixa o telefone pra turma entrar em contato com a senhora, minha amiga. 86, galera, 32 98 84. Fala com Dona Isabel aí, galera. Entre em contato com ela e você vai negociar esse lindo pet pra fazer companhia na sua residência a vocês, tá vendo? Esse vídeo vai sair no canal Coisa de Recife, a senhora vai ver ele lá, viu? Isso aqui é meio... Olha. Dá mais uma olhadinha nele aqui, que é pra turma olhar ele direitinho, se interessar e ligar pra senhora, viu? E como a senhora pega esse pretinho aqui pra mostrar, ele, pra turma olhar mais direitinho ele? Pra não perder de vender, né, minha amiga? É nada. Pronto, galera, é isso aí. O pessoal vai entrar em contato com a senhora, viu, meu amigo? E boa agenda aí, viu, seu esperto, viu? Vou dar mais um giro pra vocês verem ali, galera. Tem mais pet ali pra vocês ali, viu? Essa aqui é a pelagem da fé, belando mesmo. É filho daquele. Tá por quanto ele, Mago? Dele foi pra ele. É filho do cachorro que eu disse. É 2,500. Uma miniatura de trabalho. Qual é a raça dele, meu amigo? Agora aquele negão tá arrumando 500 por chocolate. O carro é caro. Qual é a raça dele, meu amigo? Mas é uma pessoa que ele amostrou, que é. Ai, galera. Imagina esse pé com você. Muito bonito. Qual é a raça dele, meu amigo? É, meu irmão. É o Lulu da Bumerangue, galera. Tá vendo? E o catoquinho de rabo? Aí as orelhas ninguém vê, não. A orelha some no cabelo. Tem como o senhor pegar ele um pouco com o velho de papo, mano, que vai assistir o vídeo, ver ele de frente, para entrar em contato com o senhor? Vou mostrar o senhor não, viu? Abaixa minha mão que o senhor não apareceu, se o senhor não quiser, não. Olha aí, galera. Aí tá por conta dele que o senhor falou? R$2.500. Deixa o telefone para tu me entrar em contato com o senhor. O telefone eu vou mandar o meu nome. Pronto. Enquanto isso, eu mostro mais um pouquinho detalhado dele. Tá vendo, galera? Olha aí, ó. Pra quem é que ele pega isso? Ah? Não, porque eu tenho um canal no YouTube, eu divulgo passarinho, feira de passarinho, feira de... Onde tem feira, eu divulgo pra tu vender mais rápido. Tá vendo, galera? É isso aí, amor. Cadê ela pra deixar o telefone? A turma vai entrar em contato contigo. Pronto, daqui a pouco. Depois o Mike vai tentar não perder de vender, pô. Porque a turma vai ver o vídeo. Daqui a pouco e vai pegar o telefone pra entrar em contato com ele. Vamos botar mais um vídeo aqui. Sabe por quanto ele, galego? 1.200. Olha, 80 dias. 80 dias de assunto, tá vendo? Vou dar mais um giro aqui para vocês verem mais detalhado ele. Esse é um Rottweiler, né? Isso. Olha. Aqui é. Aqui é. Aqui é. Quer deixar o telefone, Mago? Quer deixar o telefone para tu entrar em contato com o senhor? 9490-4666. Fala com? Reginaldo. Reginaldo. Olha, galera, eu tenho contato com o Reginaldo aí, ó, que vocês vão
encontro esse lindo rottweiler para fazer companhia a vocês, galera, tá vendo? Vê que coisinha fofa, meu povo. Vocês vão perder essa oportunidade de ter esse lindo cachorro na sua casa. Lembrando que é um cachorro que faz a sua segurança, é um cachorro super doce para fazer companhia a vocês. E aí você vai ter um belíssimo cachorro na sua residência, tá vendo? E é novinho, novinho. Vê que coisa linda aí. Você tava procurando um rottweiler e vocês vão ter essa linda máquina na sua casa para fazer companhia a vocês, tá vendo? Vamos dar mais um giro para vocês verem a coisa mais linda. Entre em contato aí com o rapaz aí. Vocês escutaram aí, vocês escutaram o número do telefone dele. Qualquer coisa assim, volta mais o vídeo e vocês vão ver direitinho o número do contato dele. E entre em contato que vocês vão ter esse rottweiler na sua casa. Viu? Vamos dar mais um giro para vocês verem mais perto, diferente para vocês. Vamos lá no rottweiler de novo. A gente fica com preguiça. Esse cachorro dorme 16 horas por dia, né? 8 horas é a agitação dele. Brincou a noite toda. Tá com o calinho, que é a brincadeira de um morder o outro ali, ó. Tem que ficar limpando aí, como é muito. E de novo o preço dele aí, galera, pra gente vender ele. Oi? E de novo o preço dele pra gente vender ele. É o Pitbull, né? Não, American Bunny. America Bunny, né? Você parece, tem né, meu irmão? Tem um jeito, né? É American Bunny, galera. Galera, é American Bunny. Uhum. É, vai. Olha onde tá a menina, vê? Tá ali grandão. Olha lá. E aqui, ó, mano. Parece América. América Bullying, viu, galera? Olha que coisa mais. É isso aí. Se você entrar em contato com o dono aí, vocês vão ter na sua residência. Mais um lindo cachorro. Deixa o telefone para tu entrar em contato contigo, galera. 995184439. Fala com quem, galera? Com o Júnior. Olha, galera, fala com o Júnior aí, entra em contato com você. E você vai negociar com ele. Aceita cartão, Pix e tudo, né, Júnior? Aceita cartão 10 vezes sem juros. Olha, galera, 10 vezes sem juros. Já vai facilitar aí muito para vocês terem esse lindo cachorro na casa de vocês. Ah, sim, meu Deus, coisa linda. Lindo. Ele tá aqui quanto tempo aqui? Ele vai fazer 5 meses. Aí ele já parou de crescer, né? Graças a foi. Aí vai começar a aparecer ruim. A cabeça, crescer. Carinhoso, né? É bem mais tranquilo que esses cachorros pequenos aí que fica. Não dá mais um giro pra vocês verem assim. E a feira é topada assim, velho. A feira tá topada assim de bastante pet pra vocês. Ó. Tem peça de pet de diversas raças pra vocês. Cadê, galera? Chegou ela, Moreno? O telefone? Agora quer que guarda, não é. Ô! Ô, Moreno! Ô, Morena! Ô. Tu tem meu número de telefone aí? Tem o número do meu telefone? Tu tem meu telefone aí, tem? Tem não? Tem que tu não manda pra mim? Eu não lembro. O que eu tenho? Chega aí. Pronto, galera. Ó, Piba. Tem meu telefone aí, passa pra ele aqui. Isso não. Passa pra ele aqui. É 9662-9911. Procurar João. Olha, fala com o João aí, galera, que vocês vão ter ele. Vocês negociam com ele, ele faz no cartão, João? Faço no cartão. Tem Lulu e tem Bulldog francês. Olha, galera, tem Lulu da Bumerangue e tem Bulldog francês. Né? Entre em contato com ele, ele aceita cartão no Pix, né, Júnior? Né? Tá vendo? Obrigado aí, meu irmão. Obrigado, meu irmão. Pronto, galera, vamos dar uma volta lá no mercado para você ver lá a feira de passarinho que tá topada na Madalena. Obrigado. Vamos dar mais um giro para vocês conhecerem mais um pouco, galera.